Olá galera, que Deus abençoe vocês, mais um vídeo aí pro nosso canal. Seu Francisco, bom dia aí, dá um bom dia pra galera aí. Bom dia galera do nosso canal aí, do YouTube. E aí, seu Francisco, o senhor fez questão de fazer mais um vídeo aí pra mostrar pra galera aí essa beleza aí que, graças a Deus, é uma fartura, né, aqui na nossa região. Olha só galera, antes de seu Francisco mostrar pra vocês, olha só que maravilha. E aí, seu Francisco, olha só que bonito isso aqui, né? Mostra aí pra galera. Galera, né, tô aqui com muito araticum, galera. Uns já bem maduros, outros bons de se comer, galera, viu? Os araticum liso, viu? E o araticum graviola, que você tá vendo aqui. E agora eu vou abrir um agora nesse momento, né, galera? Pra mim comer, né? Pra saber que o bicho é gostoso mesmo, viu, galera? Olha só, pessoal. Viu? Olha só aí. Vou abrir esse araticum aqui, galera. Que araticum, galera. Beleza, galera. Veja só. Olha só, galera. Isso aqui, galera. Olha que coisa linda, né? Uma fruta isso daqui, galera, do nosso cerrado, nosso aqui do Nordeste, galera, viu? Uma fruta daqui bacana. Galera, eu vou até comer aqui um aqui, galera. Comer é bom, viu, galera? Seu Francisco, explica aí pra galera que sabor tem esse araticum. Galera, e é uma fruta comitiva, pessoal. O araticum é... Exatamente, viu? Ele é uma planta comitiva. A folha do araticum tem benefício. Se você pega a folha dessa planta aqui e coloca na sua cabeça, você estando com dor de cabeça, aquela folha, isso, ela chupa toda a dor de cabeça, viu? Como é a folha aí, tem benefício e como fruto. Olha só que bonita aí, ó. Veja só, galera, que fruta bem de pestinho, linda, gostosa, viu, galera? Essa fruta aqui é gostosa aqui, galera, viu? E agora, São Francisco, aqui, o senhor vai mostrar pra galera aí. Agora vai deixar todo mundo com água na boca, galera, né? Agora eu vou comer aqui, galera, essa fruta aqui que eu abri pra mim comer mesmo, viu, galera? Pra você ver que essa fruta aqui é comitiva e boa de se comer. Veja só, galera. Galera, só fuder. De primeira, galera. Essa fruta aqui é a melhor que tem da região. Que é o araticum, viu, galera? Araticum liso, viu? Uma delícia, né? Uma delícia. Só no jeito. Docinho, docinho, viu, galera? E o sabor, seu Francisco? O sabor, meu amigo, é impecável. Bom demais. Você comendo, galera, você vai ver só. Que fruta gostosa, viu, galera? Que araticum. Pessoal, vocês nem imaginam o cheiro, né, irmão? Cheiro, é um cheiro assim bem... Exatamente, galera. Que é uma gostoso, fruta, viu? Boa demais, galera. Vamos com isso daqui. Veja só, galera. O gosto, galera, de primeira, galera. Veja só. Gostoso que se come. É o gosto da graviola, galera. Meu gosto da graviola. Viu? Vamos lá comer, galera, que é gostoso aqui. Vamos lá comer aqui, que a fruta aqui convida a você comer essa fruta aqui, galera, viu? Galera, mais um vídeo aí pro nosso canal. Que Deus abençoe vocês. Fique com Deus. Até o próximo vídeo, viu? Valeu, galera.